mandar um salve para Natan e Roberto Melo. Salve, salve, amiga e amiga do Futebol Arte. Deixa o seu like para mais pessoas chegar nesse vídeo aqui. Se inscreve, fique à vontade aqui no canal. Não se esquece aí de ativar as notificações para não perder os vídeos aqui. Aqui está mais uma tática muito boa para você utilizar aí no seu modo carreira. Apenas uma derrota. Apenas um empate, nenhuma derrota, 5 títulos, ou seja, todos os títulos aí, 98 de aproveitamento. Que tática fabulosa, que tática espetacular. Muito boa essa tática, fizemos 161 jogos, nenhuma derrota, nenhum empate aqui na liga. Toma, 161 gols marcados, 34 jogos, 151 de saldo, 102 pontos. Muito bom o nosso desempenho aqui em Portugal. Ganhamos a final da Champions aí, 3-1 em cima do Bayern, lapada no Bayern, 4-0 aqui. Como você pode ver aí, é uma tática muito boa para aplicar bastante goleada. 4-0 no Nice, 2-0 aqui, 9-0 nesse time aqui, Penafield. Aqui está 3-1 no Liverpool. Claro, uma tática aí para ganhar de todos os times. Veja aqui, 4-0. E é claro, geralmente você ganha na posse de bola. Outra lapada aqui, dessa vez no Benfica. Aqui 6-0. Veja aí a quantidade de goleada, a quantidade de vitórias absurdas nesse nosso modo carreira aqui. Então é uma tática aí muito boa para você que gosta de posse de bola, gosta de golear, enfim, você que gosta do velho e bom futebol arte, gosta de dominar os jogos. Essa tática sem dúvidas vai ser uma tática perfeita para você. Claro, tem gente que não vê graça em golear, meter goleadas absurdas e tal, mas eu acho isso um grande vacilo. A graça depois que o time tá forte é amassar. Essa tática aqui é uma tática 4-3-1-2, é uma tática só para time forte. Tem essa tática aqui para time fraco que se chama tática absurda. Essa tática aqui se chama tática Clésio Rei do SM. Por quê? Porque aqui você vê as melhores táticas e melhores dicas. Então aqui uma 4-3-1-2 em time forte, você praticamente não vai perder. Uma tática aí para você realmente dominar. Então se você tem um time fraco, usa absurda que é desse tipo aqui. Se você tem um time forte, use essa tática aqui. Normal, atacante rápido, disciplinado, rápido e negrito. Direto, pramos os flancos, rematar sempre que possível, jogar cruzamento rápido e não todo o campo. Aqui pode ser duro ou agressivo. Na época esse aqui tava bugado, né? Pode ser duro ou agressivo. Aí ficava, às vezes eu colocava duro, ia para agressivo, enfim. Duro ou agressivo. Aqui, halt, sim e baixo. Veja aí, configurações aí bem básicas para vocês darem show. Guarda-redes, meia combativo, destruidor de jogo, destruidor, meia combativo, organizador avançado, defesa lateral, meia combativo novamente, general, general e defesa lateral. Ou seja, dois destruidores, dois defesa lateral, três meias combativo, um organizador avançado e dois general. Uma tática que mistura o jogo bonito com a pura objetividade perfeita para você que gosta de dominar os jogos, golear bastante, não deixar o adversário jogar. Muito obrigado por ver esse vídeo até aqui, fui e até a próxima. Tamo junto!